Viva o cinema brasileiro de invenção. Esse que vai fazer o Brasil se reinventar. Ideia, né, que foi a gente que criou tudo desde o começo, achei muito legal. Com vontade de continuar fazendo uma coisa no cinema. Eu achei divertido, realmente. Eu geralmente gosto de fazer as coisas tudo rápido, assim, aí eu já tinha assistido uma filmagem e eu ficava pensando, pô, mas por que eu sou prática? Por que não fazer tudo logo, assim, sabe? Pronto, apronta aquilo, mas quando você tá dentro do negócio, tipo, organizando as coisas, é legal mesmo, assim. Você não sente o tempo passando. É produtivo, você sente que você tá fazendo uma coisa produtiva. Eu achei que a gente podia ter se organizado mais, tem isso. Mas tudo bem também, tem que ser assim mesmo. A equipe? A equipe, é, todos nós. A gente conseguiu trabalhar direito sem brigar, né? Que é uma coisa muito boa. Eu achei que a gente conseguiu fazer as coisas mais ou menos rápido, o que quer dizer que a gente tinha uma ideia fixa na cabeça, que a gente conseguiu chegar direto nessa ideia. Eu achei difícil essa coisa de a gente não achar o apartamento por nada no mundo. Quer dizer que a direção de arte, a locação, tem que estar ligada. Mas foi uma ótima experiência e ano que vem tô aí de novo. Estamos aí. Já estamos quase prontos aqui, né? Eu acho que vocês podiam ensaiar. Derrubar meu livro, o Silva te quebra. São vários dias assim com a galera fazendo um mau trabalho. No final vai sair maneiro, tenho certeza. Porque eu perdi meu gatinho. Não. Ganesha, leva! O cara vem aqui falar que perdeu o gato, vai me falar. Existe um tipo de personagem, né? Eu, por exemplo, eu faço assim, muito pessoal chama assim, faz uns bang-bangs, faz uns filmes assim de invenção. Tipo, fui mexicano, no filme do André, eu era um mexicano, depois virou um policial. No outro era um malandro, era um cara que apanhou. Então você tem essa coisa do popular. Jogo, né? Do bicho. O popular sempre dá essa liga, essa força, né? Nos filmes pra gente. Tem que ter o popular, sempre tem que ter o popular, né? Tá sendo divertido. Qual é a impressão disso tudo que vocês tiveram? Tô gostando. Gostou? Primeira vez que tu atua assim em cinema? Mas é muito legal, tipo, ter essa oportunidade de você, cara, pegar uma câmera, chegar num lugar, vamos arrumar tal coisa. E desde assim, desde o roteiro até o final, e sem, tipo, qualquer pressão do gênero, ah, não, tem que fazer assim, tem que fazer assado, assim é legal, assim não é. Então é um processo muito livre que, tipo, dá muita informação de como fazer a coisa. Eu achei muito legal, porque, pô, é uma rara oportunidade que a gente tem equipamento, gente trabalhando com a gente dando aula, sabe? Foi um trabalho muito coletivo, eu tava esperando que ia ser uma coisa mais dividida, onde cada um ia atuar numa área diferente, câmera, figurino, direção de arte. Quando eu vi, na hora do set, todo mundo fazia mais de uma função. Me surpreendeu um pouco isso, mas por um lado foi legal, porque eu acho que significa que as pessoas querem se envolver em mais de uma área e se envolver no filme de uma forma mais geral. Eu acho que a maior parte da turma gostou. E gostei muito do roteiro também, a gente ainda vai editar, né, vai ver o que vai sair dessa história, mas achei que já foi um... Foi um parto, assim, legal de ter feito. Oi, mãe. Eu tô filmando.
bateria do programa é pra você que perdeu o seu gatinho. Liga pra cá que a gente te escuta e te ajuda a trazer ele de volta. Alô? Oi. Qual é o seu nome?